Kita halua, subscribe, nohane yang butang notifikasaun, atau nunei tabo sira labela kong informasaun pong usiami. Obrigada. Kari kita buat eleita nudar presidente republika, politika saida makita buat opta hodia segura direitu fundamental ba ema ho defisiensia iha elisaun sira tuirmai. Yeah, Kona ba emoha deficiente. Nunca candidato moça assume a missão de carga missão. É candidato a taca no ter ministério, soldado a ser com uma condena. Se quer cal eleito no der presidente da república, ou se harei de mim. Kona ba política e sahalo tona, provona, quem diz uma convenção. Oi, só prato dele, ratifica de Timor-Leste. Hope you accept it. Vamos só um pouco, pela de Timor-Leste, não sei o que. Então, eu tô de capital, se cara, que o povo confia lá, ele é o presidente da República. A Serra e Jane, também, que pela de Jane, que a la vela, você que é meio de Jacuto. Aô, de Ancatac. Presidente da República ama a nação. E minha dever, obrigação, tem que haver problemas o todo, tanto humanos, aí de ser, tem que haver outro. Mas é uma questão de ali em si, né, que é o portador de deficiência, né, e o Ministério Solidário, né, bom. Agora, também de nem que tem que estar é malos e a fati los. É. Presidente da República Bele, halo buat toto mas ya kalai kene bala menen dia presiden salah lah. Terus emang ulu kia tapi bisa ne bala premier minister dia subu ponte ne, ponte malah subu, lah premier minister malah subu. Tapi dia emang kalau engkau tita nule presiden dia tita tengke murs realitas Timor ni ni, lah bel luri fali usi ne bel mai tot Timor. Sena tita tita utut sabra utut. Memang kalau engkau tak kuat, konsisamu sana sana. Ita makan sih nafati, ita katua sih mati itu mus konsum makan nafati ini. Lah re revisa. Karena lah ya mayoria ita kayak bela muda konstitusi. Alam sih kan mayor muda lei, bela muda mus bela muda, anda bela muda. Ne makan yang kata how realista, how presiden da republika, tanto una fe ina banasau, how mus ama banasau. Mai beten ke servisu emane beke responsabel direto ba idene. Senão a audiência agora tem que estar uma tama deficiente se ele dizer nem mas ministro absoluto toba ela quando ela tira nem mas ela lá para onde nem a presidente e o presidente tem que exigente aonde é que vai querer isso obrigado obrigado pa senhor candidato Consão. Nebem katurun iya itunya konsong de RDT.